No vídeo de hoje eu trago dicas para você decorar e planejar um quarto infantil. O quarto infantil é um ambiente que precisa ser funcional, aconchegante, divertido e também seguro. Então, se você tem dúvidas na hora de decorar e planejar o quarto da sua filha, do seu filho, acompanhe o vídeo até o final que tem bastante dicas bacanas para te ajudar. Quando a gente fala em quarto infantil, um dos primeiros itens que a gente pensa é com relação à cor, né? Normalmente, quarto infantil é bem colorido, tem bastante cores vibrantes, mais alegres. Então, é bacana você utilizar cores para trazer uma personalidade ao ambiente, para trazer essa característica realmente da criança. Mas é bacana você utilizar cores que muitas vezes a criança goste, que realmente traga essa personalidade ao espaço, para que a criança se sinta à vontade naquele ambiente, para que ela se sinta realmente que aquele ambiente foi projetado para ela, né? Mas ao mesmo tempo tem que se tomar um pouquinho de cuidado ao utilizar cores muito fortes como amarelo, pink, azul. É bacana esse uso de cores na decoração, né? Utilizar ponto de cores na decoração, em peças que você consegue trocar com mais facilidade, porque a criança ela vai crescendo, vai mudando de fase, vai mudando de gosto, né? Então, você tendo essas cores na decoração, nos itens decorativos, você consegue futuramente trocar com mais facilidade. E se você quer trabalhar com cores na pintura ou em papel de parede, por exemplo, é bacana você utilizar cores mais pastéis, né? Um rosa clarinho, um azul clarinho e combinar esses tons com um branco. Essa combinação de tons pastéis com um branco acaba trazendo uma tranquilidade ao ambiente. E dessa forma você consegue ter um ambiente alegre, mas ao mesmo tempo sem muita informação e sem que fique cansativo e você consiga trocar essas decorações com o passar do tempo. Um outro tipo de pintura que você pode utilizar e vai servir para várias fases da criança é uma pintura geométrica, né? Com tons pastéis, você consegue fazer essa pintura, fica super bacana, super diferente, traz uma identidade ao ambiente sem que fique cansativo. Caso a criança goste de algum personagem, você queira trazer isso para decoração, é muito legal. E também, de repente, colocar isso num papel de parede, que também é algo que você consegue trocar com mais facilidade. Um outro item que a gente precisa pensar na hora que a gente fala em quarto infantil é com relação à organização, principalmente por conta dos brinquedos, né? Então você precisa ter móveis que tragam essa praticidade na hora de organizar esses brinquedos. Então algumas opções seriam a organização em nichos, prateleiras, baús ou gavetões, né? No caso dos nichos e prateleiras, ao mesmo tempo que você traz uma funcionalidade na hora de organizar esses brinquedos nesses nichos e prateleiras, você também consegue fazer isso de forma decorativa, né? Já no caso dos baús e dos gavetões, são móveis mais baixos, que de certa forma eles cabem um maior volume de brinquedos, né? Então são práticos e ao mesmo tempo eles ficam ali ao alcance da criança por ser móveis mais baixos. Isso também é uma ótima opção para você ter realmente esses determinados tipos de objetos mais próximos ao alcance da criança, para ficar realmente um ambiente funcional e prático para ela. Outro móvel que é fundamental em quarto infantil são as mesas de estudo, né? Muitas vezes você precisa ter essa bancada de estudos de forma prática para a criança utilizar. Se ela for uma criança menor, é bacana você utilizar essas mesas menores também, de acordo com a altura dela. Se ela for uma criança maior, daí já daria para utilizar uma mesa convencional, de tamanho padrão. Com relação à cadeira também, é legal você utilizar uma cadeira confortável, ergonômica, não é porque é uma criança que você vai utilizar qualquer tipo de cadeira. E nas mesas é bacana você ter também gavetas para guardar material escolar, caderno e lápis. Então você tem que ter essa bancada ampla e funcional para o dia a dia da criança. Outra ideia legal de você utilizar também são lousas. De repente você pode integrar na própria decoração ou de repente fazer aquela pintura mesmo de lousa em algum cantinho desse ambiente para realmente a criança utilizar essa parede para desenhar e de certa forma ajudar aí na criatividade e no desenvolvimento dela.
O piso desse ambiente também é um item muito importante. No caso do piso de madeira, é uma ótima opção para você utilizar tanto em quarto de bebê como em quarto infantil. Seja um piso de madeira de carpete, um piso laminado ou um vinílico, né? A madeira, ela traz esse ambiente mais quente, mais confortável para a criança, principalmente por muitas vezes eles ficam no chão ali brincando, então ele fica um ambiente mais acolhedor e mais confortável para eles. Uma outra opção também, no caso decorativa, é com relação ao uso de tapete, seja um tapete colorido ou mesmo um tapete em cor neutra, macio. Também é muito interessante você utilizar tapetes no quarto. Só opte por tapetes que sejam antialérgicos, né? Muitas vezes as crianças têm essa questão de alergia, tanto no tapete como também na cortina. Opte por texturas de tecidos que sejam antialérgicos, vai ficar bem mais prático e bem mais funcional para esse ambiente. Além de pensar na funcionalidade desse ambiente, em ter um ambiente decorativo, um ambiente divertido e aconchegante, você precisa pensar também na questão da segurança. Principalmente se você tem um ambiente muito pequeno, no caso da mobília, por exemplo, uma mesa, é bacana você tomar cuidado com quina de móveis, né? De repente, procurar trabalhar com cantos mais arredondados para evitar esse atrito da criança com esse móvel. Uma outra questão também é sobre a janela, sempre utilizar grades de proteção, telas de proteção, principalmente em apartamentos. No caso de camas também, dependendo da idade da criança, é bacana você utilizar grades de proteção para evitar qualquer queda. Então, além de tudo isso, da questão realmente decorativa, a questão estética, você também tem que pensar na segurança desse ambiente. A última dica é com relação à disposição da cama. Se de repente, no caso da disposição do layout do seu ambiente, a cama ficou encostada na parede, é interessante você utilizar, de repente, uma cabeceira, fazendo toda a proteção na lateral dessa cama para evitar que a criança fique ali, que ela durma, diretamente encostada na parede, tanto pela questão da parede ser fria, né? No caso, você trabalhando ali com uma cabeceira em MDF, acaba deixando ali mais quente, ou uma cabeceira estofada também. Como também pela questão de sujar a parede, né? Muitas vezes, se a criança dorme por muito tempo numa cama encostada na parede, toda aquela parte da pintura vai acabar sujando com o tempo. Então, fazendo a cabeceira dessa maneira, fazendo todo o fechamento lateral ali da cama, protegendo essa parede, você vai conseguir ter esse ambiente mais prático, né? E ter essa pintura aí também durando por muito mais tempo. Então, essas foram algumas dicas para você planejar um quarto infantil. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like aqui embaixo. Caso você conheça alguém que precise dessas dicas, compartilhe também esse vídeo. Se você ainda não for inscrito no nosso canal, já se inscreva e ative as notificações para vocês não perderem nenhum conteúdo. Então, até o próximo vídeo!